Quem é que tá assistindo agora? Eu vou mostrar pra vocês 5 truques que vão te deixar muito mais apelão aqui no Fritas, tá bom? Sim, eu sei. Então preparado aí, galera. Vamos lá pro primeiro. Eles são tops demais. Primeiro truque, fica em bermuda, galera. E é pra lá que a gente tá indo neste exato momento. Mas antes de te contar um negócio. Baixa o Quai aí agora pra você que tá querendo me ajudar acompanhando os vídeos lá, galera. Vai lá e acompanha, é nóis. Também aproveita e ganha uns dinheiros lá, baixa no Quai, beleza? Vamos lá, pessoal. Então, o primeiro lugar que a gente tá indo agora aqui fica lá em Catolite, e a gente vai poder pular lá nesse exato momento. Se você quiser ficar lá depois do momento da partida ter começado e tudo mais, você pode. Mas o importante é ir lá pra fazer este bug, esse truque muito maravilhoso pra vocês, beleza? Aliás, não precisa ser só aqui em Catolite, sua beleza. Pode ser em qualquer cantinho. A gente precisa apenas de um launchpad, ou seja, um lançadorzinho top. E eu vou encontrar um aqui agora. Beleza, esse era um bug que funcionava um tempo atrás. Eu não sei se ainda vai funcionar. E depende do lugar que você encontrar um lançador, talvez vai funcionar melhor ainda, tá? A gente tem que ficar aqui em cima e clicar pra minimizar o jogo dessa forma. Aí você volta e vai estar aqui embaixo. Aí você se esconde e olha só que legal. Você pode ficar escondidão aqui do jeitinho top, pegar a galera lá de longe e... Provavelmente ninguém vai te encontrar. Provavelmente ninguém vai te encontrar aqui mesmo. Sério, você fica aqui embaixo, ó. Vai ali pra baixo. Ah, mas tem que ficar bem no meio, mano. Tem que ficar bem no meio. Assim a gente vai conseguir fazer o bom, né? Assim vai dar certo, olha lá. Faz aqui a mesma coisa e volta. Ai, rapaz, é difícil, né? Tem que ser devagarzinho, ó. Fez, caiu. Ai, mano, mas tá difícil, né? Deixa eu ver, acho que tem que estar com zerado de coisa na mão, né? Vamos lá, pega. Opa, beleza. Fez o esquema, ok. E agora funcionou. Não se mexe, fica escondidão. Se vê alguém, mete bala e pronto, você ganhou. Esse próximo aqui é bem da hora também e fica aqui no Bermuda Remasterizado. Precisamente lá em Pique. Mas você precisa de um amigo pra isso. Tá, tem gente aqui, então talvez eu esteja um pouco ferrado. Então vamos se equipar um pouquinho, pera lá. Beleza, chegando nessa casa aqui principal de Pique que todo mundo conhece, você vai lá pro segundo andar. Vamos matar esse cara primeiro. Beleza? E aqui nessa parte de cima, todo mundo conhece, o seu amigo vai precisar ficar mais ou menos aqui assim. Primeiro ele vai ficar agachado e depois você vai pular em cima dele. Quando você pular em cima dele, você vai pular de novo, ele vai ficar em pé e aí assim você vai subir nesse lugar agora aqui, ó. Fica de olho. Ali em cima, galera. Então, nessa área aqui, você vai conseguir ficar andando de um lado pro outro, né? Como se você estivesse basicamente voando. Então, vai aqui, fica em cima desse negocinho aqui que é muito da hora e aproveita. Eu acho que todo mundo entendeu, né? Vem aqui, pula, pula e acabou, fez todo o rolê, né? Mas eu não tenho amigos pra fazer isso aí não, galera. Ficou triste pra mim, né? É, ficou. Tchau. Vamos pro segundo. Terceiro. Meu Deus. Número 3. Olha só. Eu não sei se vai funcionar com todos os carros, mas eu vou pegar um deles aqui pra provar pra vocês uma coisa bem legal sobre esse terceiro truque que vai te deixar muito apelão. Vamos lá. Nossa, mas olha minhas asas aqui. O bicho é um louco, galera. Meu Deus do céu. Olha lá. Esse aqui é o da caixa de loot. Esse é o truque mais top de todos. Eu acho, porque no final das partidas vai te ajudar muito, galera. Ele tem esse nome porque agora a gente vai encontrar uma caixa de loot e vai deixar ela bugada. E assim o carro também fica bugado, galera. Eu não sei se pode ser esse aqui ou tem que ser com aquele outro específico. Mas vamos testar mesmo assim, só pra ter certeza. Chegando perto da caixa de loot, você vai sair do carro e o carro tem que parar em cima dela certinho, galera. Então é isso que a gente vai tentar fazer, beleza? Vamos fazer isso. E é muito legal porque basicamente vai bugar completamente... o carro e a caixinha. Então, se você quiser bugar, você pode fazer do jeito que você quiser, tá? Então, assim, no final das partidas vai te ajudar muito, muito mesmo. E agora buguei, total. Ó lá, bugadaço, mano. Vamos tentar pegar aqui, ó, vai. Pelo amor de Deus, saiu, beleza. Vamos lá, vamos tentar de novo. Ó, vai lá, deixou, o carro foi lá pra dentro e quando a gente entra, ele buga de novo. Tem que ser na velocidade perfeita, né? Então, vamos fazer assim, ó. Aê, agora foi. Mais ou menos, né? Ainda dá de usar o carro. Então não é o que a gente quer que aconteça. O carro não pode, o carro tem que ficar inutilizável, galera. Aê, nice, galera. Então o carro fica aqui e ele fica completamente bugado. A gente não consegue usar ele, ó. Não vai ter como ele funcionar. Então nos finais de partida vai ser interessante você deixar ele bugadinho assim, dessa forma. Eu acho que é interessante, não sei vocês. Olha lá, o carrinho bugado, ó. Olha lá atrás, ó. Número 4, esse é bem top e fica lá em Clock. Você vai ficar numa casa invisível. Esse é louco, hein, manos. Aproveita, que você
Vamos lá. Primeira coisa que a gente vai precisar fazer é pegar gelinho e depois ir lá naquela casa lá do meio. Tá vendo aquela casa grandona? Vamos pra lá. A gente vai fazer o seguinte, galera. A gente vai subir em toda essa casa aqui, beleza? Vamos subir até o finalzinho mesmo. Vai até o finalzinho. E chegando nessa janela aqui, a gente vai pular. Vai abaixarzinhos. E nessa janela aqui é onde o bug vai acontecer. Tem que ficar mais ou menos numa altura da horinha, tipo, aqui assim, eu acho. Pelo amor de Deus, diz que eu acertei o lugar porque eu não queria ter que fazer duas vezes, hein? Não queria ter que pegar outro gelinho. Vamos ver se agora aqui vai funcionar. Beleza, a gente vem até aqui assim. Caiu, ok. E agora a gente vai vindo pra cá, ó. Vamos vir pra cá até fazer o negócio dar certo, galera. Vamos lá. Aí, beleza. E a gente entrou dentro da casa. Galera, olha que legal. Esse lugar aqui é um lugar secreto e esconderijo top pra vocês fazer funcionar pra todo mundo aí e dar uns tiros top. E pra gente testar aqui, pra ver que tá funcionando os tiros e tudo mais daqui, a gente vai tentar atirar, ó. A partir daqui funciona, ó. Vai dar um... explodiu tudo lá, ó. E tem maluco pra cá? É isso que tá acontecendo? Cadê os malucos? Pode vir. Pode vir, ó. Tá lá, galera. A gente vai lá trocar uns tiros. Ah, ali pega nele, ó. Não pega. Rapaz, ali eu achei que ia dar uns tiros, hein, manos. Mas funciona só aqui na frente. De qualquer forma, a gente pode vir até aqui assim, ó. E trocar o máximo de tiro que a gente conseguir, galera. Vai ser uma coisa muito top. Mas, como eu falei, só vai funcionar quando tiver o gelinho ali. Beleza? Enfim, é um truque bem legal. Então a gente vai precisar ir lá pra Cape Town e também daqueles skate muito louco e a gente muito rápido, tá ligado? Vamos ver se a gente vai conseguir fazer isso. Bom, finalmente esse é o bug que vai deixar a gente 5 vezes, 20 vezes mais rápido que todo mundo, galera. É um bug bem engraçado e tudo mais. E pode funcionar com você, tenho certeza. Você vai curtir, você vai achar engraçadinho. E tô entrando agora na zona de risco, machucando-me. Galera, vamos lá. Será que eu vou conseguir? Pode ser que fique errado comigo, não fique certo. Mas vamos testar. Se funcionar, vai ser muito top. Basicamente, eu acho que eu não vou achar o skate, não. Mas a gente tem que fazer o seguinte. A gente vai parar o nosso skate meio que nessa posição aqui assim, tá? Nessa posição aqui, ó, quando ele pula pra lá. É basicamente o seguinte, você vai ativar o skate nessa posição. E quando ele estiver assim, você vai usar a manobra dele. E quando você usar o boost dele e deixar ele assim rapidão, você vai desativar. E olha só, é muito engraçado. O jeito que o personagem vai correr é muito, muito top. Olha lá, galera, olha lá, olha lá. É muito, muito engraçado. E tem que segurar o botão de olhar pra trás, a espiadinha, e correr. Muito, muito. Eu realmente não sei se essa função ainda funciona, mas é muito interessante, muito engraçado. E você deveria testar, beleza? É isso aí, galera. Eu acho que foi mais ou menos isso por hoje. Foi bastante trabalhoso fazer esse vídeo. E por isso que eu espero que vocês deixem um like. E clique agora na tela final pra ver os próximos vídeos. Tchau, galera. Valeu. Um beijo, abraço e eu fui. Tchau.